Chegando aí um catarinense, galera. O Dedê. Salve aí pro motorista. De Sorocaba para o Rio de Janeiro, 13 horas. Carro 3522. E temos aqui agora no embarque Wheezer E6S da Lira Bus. O carro aí chegou de Campinas, passou lá por Indaiatuba. Não sei se ele vai virar o itinerário para fazer mais um horário para Campinas, mas tá aí o registro do carro. Temos aqui agora uma dupla do grupo JCA, o New G7 da Cometa, que está dando embarque para São Paulo, o catarinense, que está dando embarque para o Rio de Janeiro. O horário de saída dele é 13 horas, daqui a pouquinho ele já vai dar saída. E o Princesa encostado ali na plataforma, com as portas fechadas. Daqui a pouquinho ele vai iniciar os embarques para Ourinhos. Chegando mais um Cometa. O G7 trucado. Vai dar embarque para São Paulo, rodoviária da Barra Funda. Salve aí pro Motora, grande abraço aí pra ele, Deus abençoe o trabalho dele. E o cenário aqui nas plataformas agora é esse, galera. Quase todas cheias. Dando saída aí o New G7 da Cometa. Ele aí que vai iniciar a viagem para São Paulo, Barra Funda. E lá vai ele. E aí chegando mais um Cometa. Saída 11 horas. De São Paulo para Sorocaba. Esse daí fazendo o trajeto inverso. Catarinense se preparando para dar saída aqui da rodoviária de Sorocaba. Carro 3522 que vai iniciar a viagem para o Rio de Janeiro. E lá vai ele. Princesa ali continua com os embarques. Temos aqui o New G7 da Cometa. Ali o trucado, 15134. Ali do lado dele mais um trucado. Todos esses Cometas aqui, pessoal, eles estão dando embarque para São Paulo. Beleza? Tanto os trucados quanto o New G7 ali do lado. E ali temos o Lira Bus, o Wheezer, que tá dando embarque para Campinas. Eu achei que ele não ia virar o itinerário por agora, né? Visto que ele estava vindo de Campinas, né? Finalizou a viagem aqui em Sorocaba. Mas sim, ele vai daqui a pouquinho fazer mais um horário para Campinas.
passando lá por Indaiatuba. E ali do lado dele, um G7 da Rápido Luxo Campinas, que tá com as portas fechadas por ali. Possivelmente daqui a pouco ele vai iniciar o horário para Tatuí. Aí mais um cometa dando saída, tá encostando aqui agora um outro cometa. E ali o 14119 iniciando viagem para São Paulo. Esse aqui que vocês viram encostando, daqui a pouco, deixa eu ver ali, às 13h30 ele vai iniciar a viagem para São Paulo. Um tava saindo e o outro tava chegando para embarque. Chegando aí o Metropolitano da Expressa Amarelinho, Whittier. Vai dar o embarque para Itapetininga. Momento em que vai dar saída ali o Whittier e 6S da Lira Bus. Iniciando viagem para Campinas via Indaiatuba. Dando saída aí o Princesa, iniciando viagem para Ourinhos, partindo aqui de Sorocaba, o G7. É, pessoal, olha só quem que apareceu aqui no desembarque, o G7 LD da Princesa. Ele aí que está na linha de Itaporanga para São Paulo, passando aqui por Sorocaba. É um carro em trânsito, está realizando aqui alguns desembarques na rodoviária de Sorocaba. Lembrando, pessoal, que a rodoviária aqui tem dois lados. Um lado é o embarque, onde eu estava agora há pouco, e aqui é o desembarque, que fica do outro lado da rodoviária. Daqui a pouquinho a gente vê aí se consegue registrar a saída desse LD da Princesa. Aqui ao lado dele tem um outro cometa que chegou de São Paulo, o New G7. E é isso, pessoal. Dois carros aqui agora. O LD da Princesa e o New G7 da Cometa. Aí então o Princesa se preparando para dar saída aqui do desembarque. Ele aí que está vindo de Itaporanga. E agora vai seguir para São Paulo, rodoviária da Barra Funda. Carro 51018. O belíssimo Marco Polo LD da Princesa na tela de vocês. Por agora encostou aqui um New Road da Cometa chegando de São Paulo. Ele aí que está finalizando viagem. O carro aí partiu às 11 horas lá de São Paulo. Barra Funda chegando para finalizar a viagem. Aí o New Road da Transpen.
Grande abraço aí pro motorista. Com destino a Itararé. Ele vai encostar bem naquelas plataformas lá do fundo. Mais um Transpen aí registrado com sucesso. Mais um Transpen aí, pessoal, na tela. O G7. Com destino a Apiaí. E aí, pessoal, o G8 da Aviação Garcia, 1200. Por essa eu não esperava, hein? Grande abraço aí pro motorista. De Campinas para Londrina. Carro 92070. E aí, mais um Cometa. Que vai dar um embarque para São Paulo. É, pessoal, mostrando aqui mais de perto para vocês o G8200 da Aviação Garcia. É um carro semi-leito, um Euro 6, pelo que eu tô vendo ali, né? Carro muito bonito, acabou de chegar aqui na rodoviária de Sorocaba. Ele aí que está na linha de Campinas para Londrina. Há mais uma voltinha aqui perto dele. Carro é bonito demais, hein, galera? É muito bonito. Nessa pintura, então, nossa, você tá doido? Ficou bonito demais. Muito bonito mesmo. Aí nós temos aqui dois Transpen, o Uniroad e o G7. O Uniroad está indo para Itararé e o G7... para Apiaí. É, vou dar mais um destaque aqui para esse G8 da Aviação Garcia. Muito bonito, pessoal. Acredito que por essa pecinha aqui, ó, normalmente indica que o carro é um Euro 6, né? Vou estar deixando a ficha técnica dele aí na tela para vocês estarem conferindo aí. Dando saída aí o New Road da Transpen. Seguindo viagem para Itararé. Aviação Garcia, então, fechando as portas, vai seguir viagem até Londrina. Ele aí que é o carro em trânsito, vindo lá de Campinas, passou aqui por Sorocaba e agora ele vai seguir até Londrina. Vamos aqui acompanhar a saída dele. E lá vai ele com destino a Londrina. Aí então o G7 da Transpen, dando saída aqui da rodoviária de Sorocaba. Seguindo viagem até Apiaí. Bom, pessoal, com esse G7 então da Transpen, nós encerramos o vídeo de hoje aqui em Sorocaba. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar o like. E a você que ainda não é inscrito no nosso canal, te convido a se inscrever. E não esqueça também de ativar o sininho das notificações. Agradecendo mais uma vez a todos que se inscreveram no nosso canal.
Eu olhei o YouTube hoje mais cedo, nós já passamos de 6 mil inscritos aqui no YouTube. A você que contribuiu para que o nosso canal chegasse até aqui, o meu muito obrigado. E eu espero vocês então no próximo vídeo, desejando também uma boa semana. Até lá!